Pecadores, agora e na hora de nossa morte. Amém. São João Batista! Viva! Viva! São João Batista! Viva! Santo Antônio! Viva! São Pedro! Viva! Nossas famílias! Viva! São João Batista, João batizou Jesus no Rio Jordão. Se São João soubesse qual era o seu dia, descia do céu, rezando Ave Maria. Viva São João! Viva! Agora nós vamos para o terceiro livro aqui, o terceiro e último. E depois que a gente voltar novamente aqui para a notição, fazendo a terceira vez que a gente roda a fogueira, aí a gente vai rezar uma salve rainha para Nossa Senhora, pedindo a intercessão para que nós possamos ter famílias santas, restauradas. E em seguida a gente vai fazer o sinal da cruz na água e no sal. E depois colocar a vela ali debaixo do mastro e receber a lembrancinha. E aí sim, compadres e comadres vão poder se abraçar, se confraternizar e serem amigos para sempre. E na graça e no poder de nosso Senhor Jesus Cristo. E vamos de novo. Repitam comigo. Como